Que belo show, senhorita. Hoy no es día de show. Eu sei. Mas eu não consegui esperar pra te ver. A propósito, me chamo Lauren Pugliese. Você foi maravilhosa, cara. Foi apenas um ensaio. Pero gracias. Eu tentei te ver outro dia. Mas eu soube que você não sai com os clientes. Pensei que não vendrias de novo. Eu também. Mas não desisto fácil do que eu quero. E que te hizo volver? Você consegue coisas que nem imagina, Carla. Que coisas são essas? Eu posso te mostrar, se você quiser. A mim me gusta que seas directa. Pero yo no salgo con mis clientes. Eu posso te fazer mudar de ideia. Nadie ha conseguido. ¿Crees que serás la primera? Y también, tú ni sabes si me gustan las mujeres. Eu tenho certeza que sim. Mas se não, eu te farei mudar de ideia. Como puedes tener tanta seguridad? Seu corpo me diz isso. Te estaré esperando no próximo show. Pugliese. Sorrisinho bobo esse aí, hein? Que sorrisinho? Tem sorrisinho nenhum. Sonsa comigo, logo comigo. Uh-uh. É por causa daquela mulher que tava aí, né? Como é que você sabe que tinha uma mulher aqui, Wesley? Porque fui eu que falei que você tava aqui. Ela veio ontem, não te encontrou, ficou toda tristinha. É uma história complicada. Não vai rolar. Ah, é complicado. É. Pode contar. Bom dia, senhora Pugliese. Chegou cedo hoje? É, o trânsito em São Paulo tava tranquilo. Trouxe café. Você cuspiu aí? Claro que não, senhora. Ótimo. Então beba. Brincadeira. Temos uma reunião hoje, certo? Certo. Porta da briga. Na verdade, é apenas um almoço com os representantes de fora. Eu detesto esses homens. Eles vivem puxando o saco, mas pode confirmar. Eu gostaria que fosse comigo, tudo bem pra você? Claro. Ótimo. Ok. Você vai o quê? Eu vou a um almoço de negócios com a Lauren. Mas ela é tão fechada, como é que ela te chamou pra almoçar? Ela não me chamou pra almoçar, não. É almoço de trabalho, normal. Você esqueceu que o Austin queria almoçar com você hoje? Eu não esqueci e eu preciso que você fale com ele, que eu não tive escolha. Não, mas é o seu horário de folga, Mila. Eu sempre fui almoçar com o Richard e você não falava nada. Mas essa mulher é um problema. Você esqueceu que ela gosta do carro? Vamos almoçar, senhoritas? Me dá licença, gente. Austin, eu não vou poder ir. A senhora Pugliese pediu para que eu acompanhasse ela num almoço de negócios e eu não posso recusar. Mas a gente planejou isso desde semana passada, mas Camila. Ela me informou agora. É só um almoço. Eu sei, mas ela me informou agora de manhã. A gente pode jantar juntos. Ótimo. Hoje à noite? Sim.
compromisso pra hoje, senhorita? Não. Apenas um almoço com amigos. Amigos? Uhum. A gente costuma almoçar sempre juntos ali na empresa. Os seus amigos devem estar me odiando por te fazer sair do seu almoço. Eles entendem. E eu remarquei pra noite também. Tá tudo bem. Eu nem acredito que essa reunião acabou. Eu não tava aguentando mais. Foi bastante cansativa. E a senhora acha que vai conseguir entregar até segunda-feira tudo o que eles pediram? Nós vamos conseguir. Eu vou precisar da sua ajuda. Claro. Se importa de passar o fim de semana comigo? Não, eu tô aqui pra ajudar. Camila, posso falar com você? Atenda ele, senhorita. O que aconteceu com o nosso jantar, Camila? Austin, desculpa, não vai dar. Essa semana eu tô cheia de trabalho. Desculpa. Você tá me fazendo de idiota. Claro que não. Você acha que eu gosto de ficar trabalhando até tarde? Você sabe que existe a escolha de você ir embora. Não, não certo? Existe. Essa problema. Mulher mal chegou e tá te explorando. Claro, isso. Algum problema? Não, senhora. Senhora Pugliese, você não acha um pouco inoportuno o horário de trabalho? Senhor Ferraro, devo lhe dizer que eu sou a presidente dessa empresa. Então, não, eu não te devo satisfações. Você acha tão tarde o que está fazendo aqui? A senhora tem razão. Me perdoe pela pergunta. Ótimo. Senhorita Smith, quando acabar a sua conversinha, vá até a minha sala. Sim, senhora. Eu sinto muito. Essa semana eu não vou conseguir, tá bom? Certo, certo. Ok. Fique com o seu trabalho, então. Boa noite. Boa noite. Um tanto insubordinado, seu amigo. Eu juro que eu não quis essa situação, senhora. Eu peço desculpas. Richard, em relatório, era péssimo. Eu encontrei esses aqui. Quem fez? Esses são meus. São ótimos. Você é muito boa no que faz. Achei que seria mais difícil encontrar uma secretária tão boa novamente. Por quê? Não queira saber. Eu fiquei curiosa. Como você pode ver, eu não sou uma pessoa amável. Então as minhas secretárias não aguentavam o meu gênio. Eu serei diferente delas. Se conseguir, eu te darei um prêmio. Eu vou cobrar. Vamos trabalhar? Vamos. Que você tá bem, que já tem um outro alguém. Encontrei moedas pelo chão, mas não vi ninguém pra me abraçar. Me dar a mão, eu chorei sem disfarçar. Tudo certo aí, senhorita Smith? Sim, Alfred, tudo certo. Seu carro passa. Vi todo amor que em mim ainda não passou.
agora eu vou. Tentei falar, mas você não sou. Nem começa. O Alfred só me trouxe porque a Lauren pediu, tá? E a gente só tava trabalhando. Só trabalhando. Agora eu vou descansar porque eu mereço. Mais que a mim, ah, bem mais que a mim, mais que a mim. Ouvi dizer que você tá bem. Posso pedir a Daina que traga os balanços dos clientes, se quiser, senhora. Por mim, perfeito. Eu só preciso disso o mais rápido possível, porque vocês não estarão comigo no final de semana. Não vamos? Eu me refiro a Alison e a Daina. A senhorita, sim. Alison, muito obrigada. Pode ir pra sua sala. Vê todo o amor que em mim ainda não passou. E aí, piranha? Vamos sair? Verônica, eu tô trabalhando. Ai, socorro! Você vai virar uma máquina qualquer dia. Oi, Camila. Olá, senhorita César. Tudo bem? Tudo ótimo. Quer dizer que ela tá escravizando você hoje? Verônica, não seja exagerada, que daqui a pouco estão me dando um processo por escravidão. Gente, mas na verdade, fazendo a pobrezinha trabalhar até essa hora, pra mim é escravidão, desculpa. Eu não tinha me ligado na hora. Vamos, Verônica. Mas por que você tá com pressa? Porque agora que eu cheguei, eu queria conversar um pouquinho com a Camila. Senhorita Smith, nós terminamos amanhã, tudo bem? Tá, mas nós não vamos revisar? Merda, ela já deve ter dançado. Oi? Não, a gente termina amanhã. Verônica, vamos embora? Tá bom, calma. Vem cá. Você não quer ir junto com a gente, não? Ai, não vai dar. Eu preciso ir pra casa hoje. Tem certeza? Claro. Porque, olha, eu sou uma ótima companheira. Verônica, vamos embora. Eu não duvido disso, mas é porque eu realmente tô muito cansada hoje. Entendi. Tudo bem, tudo bem. A gente marca alguma coisa outra hora, pode ser? Claro. Até amanhã. Verônica, agora. Bora. Vambora. Tchau, viu? Tchau. Caralho, você tava onde, hein? Tava no escritório e sorte que eu consegui sair a tempo. É, poderosa não te larga mais, né? Todo dia chegando atrasada. É essa semana por causa dos relatórios, eu já expliquei. Ah, fim de semana com a Lauren, tô sabendo. Quem é que te falou isso? A Daina. Mas vai, me conta tudo. Nossa, falando assim, parece que eu vou passar o final de semana na casa de campo com ela. A gente vai trabalhar, Wesley. Olha só. Me ajuda o quê? Eu tô falando sério. Olha pra mim. Tô olhando. Eu sei, é isso que você quer, né? Ela tá lá na primeira fileira, na sala VIP. Ótimo. É, mas olha só. A Kelly tá marcando em cima, toma cuidado. Pode deixar. Pode deixar, quero ver.